Fala aí galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, no nosso quadro Saboreando. Hoje o prato que a gente trouxe, a sugestão de almoço aí, de acampamento, é uma lasanha rústica aí, feita de batata, bem fácil de fazer. E a gente fez assim da forma mais rústica possível. Vocês viram todo o processo aí, né? O frango temperado com sal, açafrão, páprica, alho, cebola, pimentão. Aí tu usa o que tu gosta aí, usa a tua criatividade para incrementar um pouco mais, colocar algo mais, tá? Então agora eu vou mostrar montando a lasanha para vocês e depois o processo como a gente vai assar essa lasanha aqui no meio do mato. A gente vai colocar essas batatas aqui, gente, a gente deu uma pré-cozida nelas, tá? Na água. Água e sal só e deu uma pré-cozida. Ela, ó, vocês podem ver que ela não tá crua, mas ela tá cozida, ó. Ela tá mole, tá? Tá al dente. E aí a gente vai forrar aqui o fundo. Agora eu vou vir com o frango. Esse frango tem bacon, tem tomate, bem temperadinho, tá? Tem. A gente colocou um creme de leite. E aí a gente vai tapar essas batatas aqui com o molho. Por que a gente quis usar as batatas? Porque a batata ela já tá pré-cozida, né? Não vai precisar de tanto calor depois pra assar. E a massa normal precisa, né? A não ser que seja aquela massa pré-cozida, né? Mas igual, a batata combina bem com tudo, né? E aí vamos colocar um requeijão aqui no meio. Requeijãozinho, né? Tudo de bom. A Jasmine tá querendo já. Agora a gente vou colocar o resto das batatas, tá? De apertar, pra eles ficar bem. Deixei com casca mesmo a batata, tá? Porque a gente consome a batata com casca mesmo. Mas tu pode descascar aí, tá? Não tem problema. É a primeira vez que a gente vai fazer no acampamento esse prato, viu, gente? Geralmente a gente faz em casa, com forno e tudo mais, tá? Feito aqui, coloquei as batatas. Vamos colocar um queijinho por cima agora. Coloca aí o tanto que vocês achar, o tanto que vocês quiserem, tá? Dá uma caprichada aqui no queijinho. Aí. Assim tá ótimo pra nós. Bom, então a gente vai cobrir a forma aqui com papel alumínio, tá? O lado que brilha pra dentro, né? Só cobrir aqui. Colocar só uma camada mesmo, tá? Lembrando que o lado que brilha é pra dentro, tá? E agora a gente vai colocar lá na brasa. E é só aguardar queijinho derreter, requeijão derreter, tá? Uns 15 minutinhos aí, depois eu volto pra mostrar pra vocês. Bom, gente, tá pronto. Ficou mais ou menos uns 20 minutos ali na brasa. A gente não fez mais fogo na churrasqueira, a gente deixou derreter o queijo e o requeijão somente com o calor da brasa que já tinha ali, tá? Vamos ver agora como é que tá. Olha só, queijãozinho. E é isso.
Espero que vocês tenham gostado demais dessa sugestão de prato de acampamento aí. No teu caso, tu pode vir tá incrementando, colocando alguns frios no meio aí, tipo um presunto, tá? Usar a tua criatividade aí, fazer do jeito que tu gosta, que fique bom pra ti, pros teus queridos aí. E que harmonize aí com o lugar que tu tá, né? Vocês viram que foi super fácil de fazer, super rápido também, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever aqui no canal, ativar as notificações para receber o vídeo toda vez que a gente postar, tá? E deixar o seu like, compartilhar com os amigos. Deixa aqui nos comentários aí sugestões que vocês fazem que seja diferente de nós, pra gente estar vindo fazer aqui e compartilhar com os demais aí, tá bom? Então, até a próxima. Liberdade e natureza.